Ai, minha Nossa Senhora da bicicletinha. Aqui na frente, ó. Ai, não, vamos derrimar a ré. Vai bater com certeza. Ai, não. Rafa, para. Vai nadar. Agora ela tá voltando. Vamos queimar mais pra praia, galera. A gente vai ver ela atrás. Tá. Gente, meu Deus. Pega nela, pega nela. Não, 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 não. Meu Deus. Dá uma viadinha nela. Ai, dá uma viadinha nela. Gente, vamos ficar pronto. Ave Maria, mãe de Deus, minha Nossa Senhora. Remo no fundo da canoa. Não toca. João, em nome de Jesus. Caraca, esse foi melhor na remada que já Acabou esse presente aí, Caio. Meu Deus, que coisa mais linda. E o tronco? Quem que falou que era? O tronco respirou, cara. Uhum. Viu que tinha bolha, né? Tá com medo? Parece um dinossauro a cabeça, né? Ela veio ver o que que era, né? Sim. É? Viu assuntar. Que massa, mano. Gente, eu tô tremendo. Todas as pregas do meu cu agora eu perdi. Eu tava pensando, virou o barco, fudeu. Eu cancelei minha reunião já. Eu tô sem ar aqui. Quer água? Tu quer água? Não sei, eu tô paralisada aqui. Respira, amor. Respira, respira. Respira. Ela não vai derrubar, não. Não. Ela passou bem do ladinho e derrubou. Ai, gente. É? Eu não vou dar ei, não é pra marcar canalô em nenhum vídeo. Por quê? Nem marca. Vocês não dizem aqui. Olha. Isso é um submarino alemão, gente. Gente, ela tá vindo pra cá. Claro, você sabe que uma rabada dessa aqui é pra cá. Já era? Ela vem ali, ó. Meu Deus do céu, ela vai. E a baleia é carnívora, sabia? Gente, não assusta a Fernanda, pelo amor de Deus. Depois de 1% juízo, 99% sorte. 1% de juízo. Linda. Olha só. Que show, caraca. E
vai nadar com elas? Eu vim remar com vocês, tá? Pode ir. Vocês me convenceram a vir todo dia remar com vocês. Olha, viu? Boa sorte. Viu, Ana? Gente, ó, gratidão a Lesma agora, porque ela também tem que ficar no sossego dela, né? É. Tem que ligar para R3 Animal aí. Vou mandar o vídeo para elas. Agora ela foi embora. Pra monitorar aí. É, pra não correr o risco dela se perder aqui, encalhar. Eles vão dizer, Lilian, tu tá todo dia falando com a gente, eu não te aguento mais. Fernanda, tu só coloca o remo pra baixo da canoa. A respiração aqui deu. Sim. Eu não ouvi. Eu não ouvi, eu digo, opa. Olhei pra trás e digo, opa, o cão tá respirando, tá vivo.